Hoje já tivemos mais associados e todas as reuniões temos sempre associados que estão vindo para a associação, se cadastrando e participando, né? Então isso prova que o trabalho que a gente está fazendo está tendo resultado e a gente fica feliz com os resultados que estamos tendo aí. A reunião normalmente ela é bastante motivacional e também busca pensar trabalhos para melhorar a acessibilidade em toda a cidade, né? É, a grande realidade, o nosso maior trabalho é a questão da acessibilidade. E a associação, nas reuniões, todos os deficientes físicos que participam se sentem motivados, né? Por causa que vê pessoas pior ou da mesma categoria com a questão da deficiência. É encorajamento de um para o outro ver que outros têm, às vezes, mais dificuldade do que a pessoa pensa que ela tem, que ela seria a pior pessoa, né? Então, o pessoal estando junto, se vendo todos os deficientes, cada um superando aí as barreiras das suas dificuldades, é uma prova de vida para os próprios deficientes se sentir mais realizados e ter mais força de vida. Sr. Nelson, essa é a primeira reunião pós Campeonato Brasileiro de Handebol, pós a Caminhada da Acessibilidade não aconteceu, mas foi uma semana onde a acessibilidade esteve muito em alta. Uma análise que o senhor faz desses eventos que aconteceram aqui em Beltrão? Ah, realmente, já agradecendo a TV Beltrão, a vocês que nos deram todo o apoio, deram programas aí exclusivos para fazer a divulgação tanto da caminhada como o handebol de cadeiras de rodas. Obrigado à TV Beltrão e os diretores. E dizer que o nosso objetivo não foi alcançado por causa da caminhada, mas o objetivo de divulgação da questão da acessibilidade pela imprensa, por vocês, as rádios, jornais. Agradecemos também todas as outras imprensas aí que nos ajudaram. Nós alcançamos, pode dizer, um bom êxito. O resultado foi satisfatório para a associação. Não aconteceu a caminhada devido a muita chuva no dia, né? Mas o Campeonato Brasileiro correu bem. Foi um campeonato que podemos dizer que foi um sucesso para Beltrão, para sediar um Campeonato Brasileiro de handebol de cadeira de rodas, né? Então, para a associação, nós podemos dizer que se sentimos realizados com o evento que aconteceu.